Olá amigos, bem-vindo ao Mavi Thor's canal. Novo basta vamos altas temperaturas. Apreciar a gata para tirar fogo. Deus Bruna cada mais linda. Oh, melhores batums, curtos vais pra Bruna, adora Marvelas Batum e Android Professionals. Parabéns, Bruna Gomes. Amor, fica-te tão bem, maravilhoso. Oh, Bernardo Sousa, fez-te tão bem. Obrigada por assistir-se em Sri Mamavi Thoughts.